Estamos prestes a dar início à corrida de hoje no famoso Circuito de Mônaco. Os pilotos precisam estar afiados se quiserem conquistar uma vitória aqui hoje. O prestigiado Circuito de Mônaco não é muito diferente hoje da disposição com que foi inaugurado há quase um século. São 3,2 quilômetros e 19 curvas nas ruas de Monte Carlo. E embora a velocidade média de 150 km por hora nas voltas seja a mais baixa da temporada, com a corrida prestes a começar, é assim que o grid de largada vai ficar. Hoje, Anthony Davidson estará mais uma vez ao meu lado dividindo suas opiniões. Thank you.
carro da frente é de 4.6 segundos. Recebemos uma punição de tempo, ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida.